Olha, tudo bem, pessoal? Basque novamente com esse dia para como você. E bom dia, pessoal. Hoje novamente vamos fazer um reação vídeo do Anitta. E esse algo é festival, eu não sei qual, mas é double team, é algo como assim. Então vamos começar e ver. Ah, okay. Isso é algo festival do Tecate, Pal Norte, 2024. Anitta agora 31, né? 31 ou 32 anos. Ele é gordo, ela estava correndo, a short já caiu. Eu acho que a Anitta nariz é algo surgical, ela fez, né? Surgia. Ela ganha mais MS concerta, mais do que música, vídeo. Termina aí. Está muito pequeno. Que é uma grande figura de Brasil. Desculpe. Só estava isso para esse vídeo. Eu não sei qual idioma estava isso. Eu estava pensando que vai ser português, mas eu acho que foi espanhol. Mas para esse vídeo só estava isso. Pessoas, eu vou voltar com outro dia com outro bom vídeo. Obrigado por assistir. E até, pessoas.